Você gosta mais? Elias Wagner ou Amado Batista? Quem? Amado Batista? E eu gosto de quem? Elias Wagner. Eu gosto de Elias Wagner. E você gosta do? Amado? Batista. Você é fã dele? Hã? É? E do Elias Wagner? Hã? Você é fã do Elias Wagner? E quem é mais fã que você? Mas quem? Quem é mais fã de você do Elias Wagner? Quem é fã do Elias Wagner? Lemoa. Hein, Brisa? E deixa eu falar, quem é a piriguete do Elias Wagner? Quem é a piriguete do Elias Wagner? Eu não. Fala quem é. Joaquim, fala quem que é a piriguete do Elias Wagner? Lemoa. Ai, ai, ai.